Copy that. No. Fire in the hole. Flash. Segura essa granada. Cara, o cara lagou, mano. Tomar mó tapão com soco aqui. Double kill. Ué, velho. Site B. Ó o Viguinho. Flash! Fumaça! Lançada! Caralho, cara, na moral, caralho, esses caras jogando, velho. Porra, velho, os caras não entram bom, os caras não fazem nada, velho. Os caras só tá da base, foda-se. Dei match com uma mina diferenciada. Ah, meu Deus. Comprei a carne, não gostei muito. Ah, muita gente tá falando isso, cara, mas acho que é tudo questão de... jogar... Mano, é esse jogo, cara. Flash bomb. Realmente pareceu uma mina. Caiu no golpe, filho. Fire in the hole. Olha a bomba! Flash bomb. Enemy spotted. Eu sempre falei antes da Carvin, mané. Essa arma foi feita só pro Joker, mané. Vocês não botou fé em mim, cara? Só o Joker tem o macete dessa porra dessa arma aí, cara. Joker é o melhor do mundo de car. Bomba A! Flash bomb! Vai matar 300 no DM ele. Boa tarde, Pedrão. Engraçado que de BL eu não vi isso. Ei, sai. Flash bomb. Esse M4 é horrível pra dar tapa, velho. Moral, mano. Pra dar tapa andando, ele é horrível, cara. Puta merda. Mas é que sexta, né? Amanhã, caralho. Amanhã que é sexta, mano. O que você tá arrumando? Hoje é dia de TBTzinho só, pô. Mano, olha esse cara, viado. Ele tá teleportando em tudo. Opa, calma aí, scriptor. Deixa eu ver quem é. Valeu pelo beat aí. Ai, caralho. Porra, Scripper, tu fez eu morrer, cara. Salve, mano. Boa tarde. Ai, mano, foi eu parar aqui o game. Falei teu boa tarde, velho. Tá um desgramado, filho. O Driel pegou meu ace, cara. Olha lá. Olha a merda aí, ó. A merda aí, ó. Ó a merda aí, Scriptor. Ó a merda aí, ó. Na hora que eu não podia, mano. F total. Cara, a base aqui, mano. Ah, o cara do A me dando tiro, cara. O que que o cara do A tá mirando? Oxi! Não toma teu strafe aí. É isso, mané. Cadê? Procurando o ZP mais barato que a Z8? Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com meu cupom. Acesse a descrição. Pô, se o cara tiver lá SWAT, ele com 16 bits lente enxerga em todas as smokes do jogo. Quer dizer, ajuda também com boneco normal e lente, tá ligado? Não é a mesma coisa uma SWAT com lente. Cara, o cara vem andando reto, me dá a capa, não sabe nem quem é o pai dele. Foda essa vida, mas não é foda. O outro tá baixo varando, o cara tá... Ai, na moral, mano, desisto da vida, desisto. Eu, sinceramente, Pedrão mandou R$2. É isso, Pedrão, valeu. Salve, rei. Pauzinho. O que a mamãe assai disse para os filhos? O último a sair fecha a porta. Ai, meu Deus do céu. Obrigado pelos dois, Pedro. Vocês vão começar com piada ruim no Pix de novo, né, cara? Flash! Segura essa granada! Double kill! Tomar no rabo, né? Caralho, quem que é mais ruim? É o cara. Obviamente que eu, né? Oxi, não vai cair meio, não? Roger that. Ah, olha o time, mané. Então, quem for pegar, pega. É isso. Flash bomb. Caralho, o cara. Caralho, eu varei todos os tiros no cara, velho. Smoking bomb. Flash bomb. Porra, tu vai ficar aqui mesmo, campeão? Guerreiro. Fudido, o cara quer mirar o mesmo lugar. Tá preso a MX ainda. Só quanto podia ter um anel, ia ser um 5K do caralho. Fire in the hole! Fire in the hole! Flash bomb! Smoking grenade! Flash bomb. Fire in the hole. Tô esperando o cara da base, velho. O cara varando aqui já no bagulho. Double kill. E vai ter um costa fundo aqui que sabe que me deu capa. Se pá, né? Não sei se é freio. Agora fodeu. Fodeu muito. Ah, FPS caindo, cara. Jogo maldito. Ah, tem um B, dois As, pá. Ou algum avançado perdido no mapa. Fiz uma varanda. Então apesar que tem um B ainda, velho. É foda. Mano, como esse cara tá passando toda hora, velho. O cara é o cara mais rápido do universo, mano. O time não vai dar cover aqui, velho. Meu Deus, como é que esses caras morrem? Olha, bomba! Smoking grenade! Pô, mano, avança aí, cara. E aí, galera? Aperta a W aí, cara. Mano, os caras tá a fundo, velho. Não mata o cara do trem, mano. Olha, olha, olha. Que loucura esse time. É um caso bem comum da vida. Ó meu Alp. Olha meu Alp. Parando. Timezinho de... Vai na frente, vai. Vai na frente, vai, mula. Isso, garoto. O cara não morre, foda-se. Vou meter meu pé. Esse cara vai me cagar um que é assim. Oh meu Jesus Cristo, meu Jesus! Cara, na moral, velho, vocês estão forçando já. Que pariu, velho. Que time é esse, gente? Salve, Victor, aí, mano. Olha. Ai. Vem, baby. Vem, baby. Vem, baby. Ai, seus demônios. Ah, esse jogo. O cara tá 0-7 como? Alguém consegue me explicar, velho? Alguém em sã consciência consegue me explicar? Smoking grenade. Flash bomb. Vou nem arriscar nada, viado. Fire in the hole. Bomb has been planted at B. Segura esse flash. Mano, meu time tá lá no ar, cara. Que loucura é essa, meu Deus? Jesus Cristo, que time é esse, cara?